Turn me up. Hands on the dock, hands on the park, dance. Hands on the dock, hands on the park. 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 Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje vai ser um pouco especial a entrevista, porque é a primeira entrevista com uma garota, Thaís Colares. É nóis! Eu tenho muita satisfação de estar te recebendo aqui no canal, nessa entrevista. Eu sempre acompanho você pelos vídeos e agora tenho o privilégio de dar alguns rolês com você. Zica, nossa, zica, obrigada. Zica. E diz pra mim, como que você começou a patinar? De onde surgiu? Como você descobriu o patins? Ah, eu comecei a patinar, já patinava de passeio, né? Uhum. E meu primo, depois de também patinar de passeio, ele foi pra modalidade street, né? Aí foi ele que me apresentou, me ensinou, inclusive. Entendi. E até hoje também. Da hora, da hora. E diz uma coisa pra mim, como que... é ainda, né? E como que era na sua época e como que é ainda a cena lá no seu estado? A mesma coisa ainda. Não é aqui em São Paulo, lá em Macapá. É umas 10 patinadores e os 10 patinam um vez nunca, sabe? Entendi. Tipo, antes quando eu comecei a patinar, todo mundo andava todo dia. Era todo dia na pista, um flow muito da hora. Uhum. Agora, passo as férias, final de ano lá, 2, 3 patinadores. Nossa. Né? Tipo, lá, ao invés de ter aumentado, regrediu, entendeu? Sério? Não, porque eu acompanho os vídeos, eu já vi muito vídeo no canal do Gabriel, e sempre via uma galera sinistra, cara. Uma galera sinistra. Então, fico até triste de saber disso. E em São Paulo? Quando você chegou em São Paulo, o que, tipo, mais te surpreendeu de ver, assim, na cena do patins? O que mais me surpreendeu? Ah, até lá tinha aquela energia da hora e tudo mais, uhum. Só que aqui, tipo, putz, não tem comparação, né? O Entendi. Dobro. Quando eu cheguei aqui, era todo mundo no flow, era todo mundo gritando, se divertindo, que qualquer manobra que fosse, do simples ao mais foda, era aquela energia, animal, sabe? Animal, animal. E me diz uma coisa, eu mesmo conheci você nas competições. Você chegou e já começou a se destacar muito nas competições. Você podia nem ganhar, mas eu via que você se destacava, assim, que você se jogava mesmo e parecia que não tinha medo de se arrebentar. Como que foi pra você, assim, chegar nos campeonatos e falar, meu, vou me jogar aqui? É aquilo, né? Se você quer, você não vai só se contentar em, tipo, ah, eu errei minha linha e tal, ai, uhum. Que merda. Não, não, eu tô ali pra me divertir, jogar, Entendi. Me superar, jogar a manobra, chegar lá e ter aquele foco, fazer e já é. Animal. Entendeu? Animal. Não, eu falo isso porque eu sempre via, sei lá, o campeonato você nem ganhou, mas você tava fazendo, tipo, a melhor manobra do campeonato. Tanto que essa do Patins Street, ó, vou colocar pra vocês aí, eu gravei do celular. Olha esse suede stance da Thaís na última etapa do... Cara, fala desse suede stance, cara. Fala dele. Que você olhou e falou, mano, vou dar um suede ali. Como... que você sente, que você sente, assim, tipo, e falar assim, mano, eu vou fazer aquela parada? Ah, até porque... Suécia é a minha manobra preferida, né? Uhum. Meu Deus, né? Quem não sabe? E pra mim, ver um obstáculo daquele, eu olho e já, não, eu tenho que jogar aqui. É mais Animal. Um que eu vou conseguir, nem que eu fique tentando, tentando, e no final uma der aquilo, mas eu vou Animal. Conseguir. E vocês já viram a imagem aí que eu coloquei, foi sinistro. E já que a gente tá falando de vídeo... né? Tô falando que vocês viram essa cena. Cara, eu já vi inúmeros vídeos seus, sempre que eu pude, pessoalmente, te parabenizei por todos os seus vídeos. Mas, cara, esse Positive Story, esse seu profile, sem dúvidas nenhuma, pra mim, Felipe Zambardino, tipo, é um dos profiles de menina no mundo mais styles que eu já vi. Obrigada. Não, eu falo isso de verdade mesmo, porque
aquele top est naquele cano foi pra mim assim, tipo, dividiu você de um patamar pra outro. Tipo, ali eu falei, nossa, aquele top est mostrou mesmo uma real sinistra da sua parte, assim, do teu rolê. Como foi pra você gravar essa session? Como foram as gravações? E o que, que você achou do resultado final? Pra mim, esse foi o vídeo que eu mais curti fazer, sabe? Curti participar, o filme, na real, né? E pô, tipo, todos os dias de gravação, sempre foi aquela energia muito, muito, muito boa. E nossa, eu me superei na rua, né? Sim. Eu me superei. Isso pra mim foi uma conquista muito grande. De ir lá, olhar o cano e falar, não, eu consigo. Eu consigo, porque antes era só quina, coping, essas coisas, né? Entendi. Pra mim foi uma satisfação, foi bem satisfatório. Então, pra você, superação total. É. Você pode responder e falar que as duas coisas te dão satisfação que eu aceito, mas se fosse pra você escolher, o que mais te dá satisfação? Uma videoparty ou ganhar a Peruíbe? Ou ganhar o campeonato? Uma videoparty. Uma videoparty? Né? Nossa, passar esse ano, que a gente gravou inteiro, né? Eu não trocaria por nada, nenhum campeonato, nenhum. Uhum. Porque foi momentos que não vou esquecer nunca. Inesquecíveis, né? Animal. E além de não ser inesquecível, né? O que eu acho, isso eu levo pra minha vida como cara que grava vídeo, além do momento de fazer as coisas forem inesquecíveis, você tá gravado, tá documentado, vai ser muito mais inesquecível. Chegar lá, exatamente. Ver. Você vai poder assistir e falar, cara, lembrar de todas as sensações. E uma coisa assim que eu sempre via de você, confesso que no começo eu me assustava, é que você vivia arrebentada, sempre com o joelho arrebentado, falando, meu Deus do céu, cara. Dá um põe plástico bolha nessa menina, tá ligado? Proteção até a cabeça, né? E aí, como foi pra você essa coisa de ficar se machucando? E em cima disso, se você pode nos contar como foi, tipo assim, tomar aquele tombo sinistro no top est da sua session e voltar lá e seguir até acertar. Não tem nada que você faça de um esporte que você não vai cair, você não vai se machucar, né? E o nosso esporte é isso, você vai ter que, uma hora você vai cair e no começo eu me machucava muito mesmo, doido. Mas a gente vai aprendendo, né? Sim. E o Top S foi muito na pegada mesmo, na vontade de fazer. Mesmo se eu saísse de lá sem fazer, eu ia sair com a experiência de voltar lá e conseguir. Animal, depois, animal. Entendeu? Ah, só que a queda doeu. Caralho. Só que eu tava no flow de acertar e eu sabia que eu ia conseguir, então não ia deixar para outro dia. Animal, animal. E me diz uma coisa, depois desse filme, o que nós podemos esperar da Thaís? Em vídeo, vamos falar de profile. O que, que a gente pode esperar da Thaís? Superação. Pode ter certeza que eu vou me superar, porque é cada rolê que eu faço com o Tom, com vocês, com as pessoas que têm uma energia, nossa, muita energia boa, eu não vou regredir de um rolê, porque eu sempre me supero a cada rolê, sempre aprendo mais uma manobra. E pode ter certeza que outro profile, outro filme, outro vídeo vai ser mais pedrado ainda. Animal, animal, animal. É isso, galera. Isso aqui que eu chamo de entrevista foi um bate-papo com a minha nova amiga Thaís, ó. Tá virando amiguinha do rolê aí no esquema. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E Thaís, o público do canal é um público totalmente iniciante. Um público que, vamos dizer, que até virgem na cena. Eu queria que você passasse um recado para eles e também mandasse um agradecimento, um alô para os seus amigos e fora, mandar também um recado para essa galera aí, para as meninas. O que, que você pode estar falando para eles? Ah, tanto para as meninas, né, e para os iniciantes, e aí, gente, todo mundo começou caindo, todo mundo, não tem?
E antes de você pensar, que foi a pergunta que ele me fez, de competição e tudo mais, pense em se divertir primeiro, porque patins é isso, é muito diversão, é muito amor. Então, não se leva a ir um campeonato vai ser melhor do que você dar um rolê aqui com a sua galera, que vai ser muito massa e já era, entendeu? É claro que você tem que competir, né? Que é um mérito seu, você é um reconhecimento e tudo mais. Animal. Só que é isso. E obrigada por estarem aí assistindo a gente. Animal. Curte aí, viu? Que vai fortalecer bastante. Se inscreve aí no canal. Estão ouvindo, né? Não, fechou, Thaís. Sem palavras, ó. Galera, vocês podem ver na descrição do vídeo, tem o link do Positive Story. Assiste o filme inteiro, tem uma pequena participação minha, agradecido, Tom Neves. E é o que a Thaís falou, curta, compartilha, você vai estar ajudando esse vídeo chegar a mais pessoas e passar um recado legal pra galera e o pessoal conhecer um pouco mais da patinação feminina no Brasil. É isso. Não esqueça de usar o seu cupom de 5% na bladeskateshop.com.br e eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Fechou? É nóis. Falou.